Alô? Cabeça de cebola. Cabeça de sua mãe, seu fela da... Cabeça de cebola. Você tá indo implicando comigo, filho de uma égua. Que a régua na sua cara, acaba sem vergonha. Deixe sem responsável, filho da... Cabeça de cebola. Filho da... Eu como mais é chorando. Eu vou denunciar tu, filha da... Que eu sei quem é tu. E tu é cabeça de cebola. Filha da... Cê vem com...